Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Sturt, e hoje estarei trazendo para vocês uma gameplay de um jogo que eu tirei do fundo do baú, mas bem lá do fundo, galera, bem do fundo mesmo. Eu estou trazendo para vocês, como vocês devem ter percebido, jogo Tênis, que foi lançado, né, em 1984, primeiramente, né, em 1984, lá no Japão, para a Famicom. Depois, um ano depois, ele foi lançado para o NES em 1985. Como ele foi lançado para o NES, não sei se vocês entendem a palavra NES, que é também o console, né, conhecido mais como Nintendinho para os mais velhos, que gostavam de chamar ele como Nintendinho. Ou, e eu fiz falta. Ou pra você que é nerd dos games e sabe tudo e blá blá blá, e gosta de chamar ele pelo nome real, que é o Nintendo Entertainment System. Espero que eu tenha falado certo, que eu não faço ideia como se fala isso. Mas é por isso que eu prefiro chamar ele de Nintendinho. E eu fiz out. Joguei a bola pra fora. Isso ficou meio estranho. Mas beleza. Continuando, esse jogo, quando ele foi lançado para o NES e eu fiz empate, ele foi um dos 18 jogos de lançamentos, um dos 18 jogos mais esperados para o NES na época que ele foi lançado, né, galera? Agora ele foi meio que esquecido. Esse jogo, pra vocês terem uma ideia, na época que eu joguei esse jogo, eu não tinha o Nintendinho. Eu tinha aquele. Na verdade, eu não tinha nenhum, né? Eu só tinha o Mega Drive 3, que é uma cópia do Mega Drive Genesis, né? Lançado pela Tectoy. Mas vamos fugir. Não vamos fugir do assunto, que é esse, o tênis. Eu joguei ele na casa de um amigo meu, no famoso Polystation, o que fazia cópias do. Que fazia fama com jogos do Nintendinho. Esse jogo eu jogava muito na casa do amigo meu. Eu jogava muito esse jogo, então eu meio que fiquei viciado nele. Eu tô fazendo uma pequena gameplay, dando pequenas explicações, até explicações que não eram pra dar. Mas uma tela inicial do jogo, vai. Esse é o tão famoso tênis. Como vocês podem ver na tela inicial, tem singles game, que é você contra o computador, ou doubles game, que é você e um amigo jogando contra o computador. Acho que é isso que eu queria falar. Só na tela inicial, ele vai mostrar como é doubles game. É você e o carinha ali, ó. Tipo, você é o azul, se você for o player 1. E o player 2 é o carinha de branco. Acho que é só isso. Eu não me lembro mais nada. Bem, galera, eu vou jogar em singles game. Aqui tem os níveis. Nível 1, 2, 3, 4 e 5. Na época era assim, mas hoje em dia o nível 1 é como fosse beginner, né? Que é o nível iniciante. Ou Very Easy, como vocês preferirem. Eu estou meio rouco. Temos o 2, nível 2, que é o Easy, tá? Tem o nível 3, que é o normal. Nível 4 é o Very Hard, ou Expert, como vocês. Não, o Hard é. O 4 é o Hard, desculpa pessoal, confundi com o 5. O 5 é o Expert. Ou Very Hard, como vocês preferirem chamar. Ou como eu prefiro chamar, é o nível Chuck Norris. Eu já joguei uma vez, eu selecionei aqui pra ver como é que é. Cara, é ruim demais. O nível 1, como vocês viram no começo eu jogando, ele é o nível beginner. Eu vou mostrar aqui o nível 2 pra vocês, né? Very Easy, pra vocês verem como é que é. E a cada nível que vocês vão jogando, o carinha, o adversário, muda a cor da roupa dele. E acho que vocês não vão estar vendo,
bem ali no canto. Deixa eu pôr meu dedo aqui. Aqui nesse canto aqui, ó. Nesse cara sentar nessa bagaça feia aí, que eu não sei o que é, essa cadeira de praia onde ficam os salva-vidas. Tem um Mario. É um Mario com roupa preta. É sério, galera, é um Mario de roupa preta. Caso vocês tenham o emulador nos seus computadores, né, emulador do NES, e vocês queiram jogar esse jogo, vocês vão ver um carinha de preto ali que parece o Mario. Mas se vocês forem que nem eu, tenho o PS2 e tem um CD que é vários jogos de vários consoles antigos, então vocês vão ver. Ou se não, vocês pesquisem aí no YouTube sobre o jogo tênis do NES. Aí vocês vão ver o Mario que eu tô falando. Ele é o juiz. Então eu vou jogar aqui, nível 2 pra vocês. Vocês veem que a roupa do carinha mudou. Não sei se dá pra vocês verem. Mas vamos lá. Esse aqui é um nível um pouquinho mais rápido. É complicado. O carinha é mais esperto que o outro. E eu acho que eu joguei pra fora. E foi pra fora. Eu vou ganhar. Vou tentar ganhar esse primeiro set, pessoal. São 3 sets. Você tem que fazer 6 pontos em cada set. Mas em cada jogo. Ah! Maldito! Em cada jogo você tem que fazer 45 pontos. Não, 40, não sei, eu não lembro. E pelo jeito eu tô perdendo, né? Perdi. Que bosta. Eu sou muito ruim. Tinha que ser 45, não 40. Se é de 15 em 15, tinha que ser 45. Ah, e a funcionalidade do botão. No Nintendinho, cada botão é. Cada botão, só tinha dois botões na época. Era o direcional, start e select. E o A e o B. Ou seja, ó, tô ganhando, tô virando o jogo. Ou seja, o A é a pancada mais forte. E o B que eu joguei agora, ele é a pancada um pouquinho mais leve. Tipo, mais lenta, digamos assim. E eu joguei a bola pra fora e fiz o carinha ganhar. Ali, como vocês podem ver, eu vou dar um pause aqui. Vocês estão vendo, tem o primeiro set que tá ali. Opa! Que tá aqui um. Esse é o primeiro set. Tem o segundo set e o terceiro set. Como vocês podem ver, é o computador. E o quer dizer vocês, né? Vocês não, eu. Mas vamos continuar. Epa, botão errado. Então vamos lá. Eu vou tentar ganhar uma pra vocês verem. Não sei. Ah, fiz um ponto. Pelo menos um. Não vou perder de zero. Cara, é muito ruim esse jogo. Falta. Michael Jackson, cadê? Dá pra fazer o passinho do Michael Jackson nesse jogo. É mó brisa. Uou! Ele acerta. Ai, errei. Burro. Ele vai pra trás, galera. Quer ver, ó? Olha lá, ele foi pra trás. Fui querer fazer graça. Bem, eu não vou ficar jogando ele só pra vocês verem. Então, vamos mostrar os outros. O nível 3. O nível 2, o carinha tava de rosa, tá, galera? O nível 3, o carinha ele fica branco e azul, meu adversário. E fica um pouquinho mais difícil, né? Opa, fui pra trás e errei. E vai ficando cada vez mais difícil. Isso é bom você jogar desde o primeiro. Aí você vai pegando as manhas. E assim vai. É da hora quando você fica assim, mano. Tipo, até alguém errar. Ah, errei. Ó, galera, o segredo é o seguinte. Quando o cara estiver longe, lá longe, você vai com o A. Quando ele estiver perto, ali na rede, você aperta o B. Ou seria o contrário? Eu não sei, galera. Ai, joguei pra fora. Acho que é isso. Ou será o contrário? É o contrário, galera. O A.
É que como eu tô jogando no Play, eu tô indo de acordo com o Nintendinho. O A você joga a bola um pouquinho mais lenta. E o B é a bolinha mais rápida. Tipo, você já bate ela. Cara, eu falando bolinha e bater fica meio estranho. Quem for malicioso vai entender. Caraca, velho, o cara não erra! Filho da mãe. Eu esqueço, tá, galera? Bem, vamos lá, voltar. Novamente. O nível 4, que é o hard. O carinha, ele fica uma camisa roxa. Uma camisa roxa e a calça, o short preto. Bem, galera, vocês perceberam que eu fico bem na defensiva. Ai, errei! Ah, eu só tô fazendo uma pequena demonstração, tá, galera? Eu não vou ficar jogando pra vocês aqui. Talvez futuramente encontre alguém pra jogar comigo esse jogo e acabo filmando. Talvez, não sei. Futuramente, né? Quem sabe? Quando eu não tiver nada o que fazer e ficar com vontade de gravar, aí eu gravo. Ah, e passa cá, galera, sempre com o B. No caso que eu tô jogando no Play. Como eu tô jogando no Play 2, o X ele faz. Ele saca e faz a jogada um pouquinho mais rápida. E o quadrado ele faz a jogada um pouquinho mais lenta. Você pode jogar tanto pelo analógico ou pelas setas no Play 2. No PC eu não sei como é que é, nunca joguei no PC. Mas eu sei que tem emulador pra ele. E acho que é isso. Nossa! Eu nem vi a bolinha! Tá, galera, eu vou jogar. Nossa, peguei a bolinha! Uou! Nossa! Eu esqueço que eu tenho que fazer aquela jogada. Beleza. Vamos no nível Chuck Norris. Esse é o nível Chuck Norris. O carinha tá com. Eu não consigo ver a roupa dele. Tá com uma roupa preta e um calção. Como vocês podem ver, a bolinha um pouquinho tá mais rápida. Ai, meu Deus! Eu não vi a bolinha. Eu acho que vocês nem estão vendo a bolinha direito, né? Ah, tão sim. Deve estar. Tá. Não sei se vocês estão vendo. Nossa, eu esqueço que eu tenho que jogar lento aqui, mano. Ai, ai. Nossa, fez efeito a bolinha? Tá porra. Ai, eu esqueço! Maldito. Ah, não sei quando ele vem pra frente. Bem, galera, é só isso que eu queria mostrar a vocês. E ele jogou no meu joelho! Bolada, joelho, maldito! Maldito. Galera, eu sei que eu vou perder. Eu não quero ganhar. E é isso. Espero que vocês estejam curtindo. Bem, eu vou jogar no nível normal. O nível normal que eu sempre jogo, tá, galera? Eu já comecei ganhando. Nossa. Bem, eu vou acabar esse vídeo por aqui. E deu falta. Vou acabar esse vídeo por aqui, tá, galera? Tá ficando meio longo. Se vocês gostaram desse vídeo, que eu acho que muita gente não vai gostar, ou nem vai fa favoritar, mas mesmo assim eu vou fazer esse pequeno merchandise, né? Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Mas se você gostou mesmo, gostou, gostou mesmo. E o cara faz falta. Se você gostou mesmo do jogo, adicione aos seus favoritos. E se você quiser receber mais. Quiser. Nossa, acertei na linha, que mentira. Quiser ver mais vídeos do jogo. Jogo. Mais vídeos de jogos antigos, né? De consoles antigos.
inscreva-se no meu canal. E eu acho que é isso. Eu sei que muita gente não vai gostar, né? O pessoal só vai assistir e vai falar: ah, que bosta. E eu joguei pra fora. Vai falar que bosta. Assiste, perde mó tempo da vida só pra ver esse joguinho. E fala: mas que bosta. Bem, galera, se você não gosta, não assiste. Esse jogo é um dos clássicos do Nintendo, né, na verdade. E acho que é só isso que eu queria falar pra vocês. E eu vou trazer muitos clássicos, tá, galera? Espero que eu traga. Bem, é só isso. Vejo vocês na próxima. Quer dizer, no próximo vídeo. Que eu não sei quando que eu vou trazer o próximo vídeo. E é só isso. Falou aí, galera. E até o próximo vídeo. Ai, ai. Falou.